amores, sejam todos bem-vindos ao Artesaninha. Meu nome é Daniele Victor e hoje eu vim apresentar a vocês essa super aulinha dessa bonequinha Branca de Neve. Hoje nessa aula vamos trabalhar o vestidinho dela, o sapatinho e o cabelo e essa tiarinha. O corpo já tem aqui, tá? No canal. É o corpo base para a boneca amigurumi. É só vocês irem lá fazer o corpinho e depois voltar aqui para trabalhar essas outras partes. Esse corpinho base, vocês podem trabalhar qualquer tipo de boneca amigurumi, tá? O bordado do rostinho dela também já tá no canal, então na descrição do vídeo vai ficar o material que eu utilizei para fazer essa bonequinha. Vai ficar os links para vocês acessar as outras aulas e no final do vídeo também vai ter o link das outras aulas. Tá? E se vocês quiserem seguir a gente em outras redes sociais, temos também o Instagram e o nosso Facebook, que também o link vai ficar aqui na descrição do vídeo. E outra coisa, vai rolar muita, muita, muita dica aqui nessa aula, tá? Então fica com a gente até o final da aula e no finalzinho da aula eu tenho uma novidade para vocês, tá bom? Então, antes de começar a aula, já deixa aqui teu like no vídeo para ajudar no crescimento do canal, que é muito importante o seu like aqui no Artesaninha. Se você estiver com dúvida, deixa aqui nos comentários. Se tem sugestão para o canal, também deixa aqui nos comentários. Então, vamos começar a nossa aula. Olá, meus amores! Hoje eu vou começar minha Branca de Neve e vou usar esse corpinho base que já tem a aula dele aqui no Artesaninha, tá bom? Vou começar pelo cabelo, vou usar a linha Barroco Max Color número 4, tá? Aqui é Barroco número 4. A tex dessa linha aqui é 590. Muita gente pergunta isso, né? Tô dando aqui. E a agulha que eu vou usar é a número 3, tá? A tesoura para arremate e eu vou usar um guia em vez de marcador. Então, vamos começar a cabecinha da nossa boneca pelo anel mágico. Cabecinha não, cabelo. Desculpa aí. Cabelo pelo anel mágico. Vou fazer uma correntinha e dentro desse anel eu vou trabalhar aqui 6 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco. E 6. Deixa eu ligar aqui para ficar melhor que a linha preta, né? Fecho o anel, dou aquele nozinho que a gente sempre dá. E agora vamos começar a nossa segunda carreira. Temos aqui na nossa segunda carreira 6 pontos de base. Então, para cada ponto, eu vou fazer 2 pontos baixo no mesmo local. Então, eu vou fazer aqui meu primeiro com vocês, né? Primeiro ponto, um ponto baixo e outro ponto baixo no primeiro ponto. Segundo ponto, um ponto baixo, um ponto baixo. Terceiro ponto, um ponto baixo, um ponto baixo. Quarto ponto, um ponto baixo, um ponto baixo. Quinto ponto, um ponto baixo, um ponto baixo. E sexto ponto, um ponto baixo e um ponto baixo. E concluímos aqui a nossa segunda carreirinha. A nossa terceira carreirinha, vamos trabalhar aqui no primeiro ponto, um ponto baixo. No segundo ponto, um aumento, que são 2 pontos no mesmo espaço. E vamos trabalhar assim por toda a nossa carreirinha, com um ponto e um aumento por toda a volta. Aqui vai totalizar 18 pontos baixos. Concluí minha terceira carreira, vamos já iniciar a nossa quarta carreirinha, onde vamos trabalhar no primeiro ponto, um ponto baixo. No segundo ponto, um ponto baixo. E no terceiro ponto, um aumento. Então, vamos trabalhar nessa carreirinha 2 pontos e um aumento por toda a carreira, tá? Ficando aqui com 24 pontos baixos. Concluí aqui a minha quarta carreirinha, vamos para nossa quinta carreirinha, onde vamos trabalhar
um ponto baixo no primeiro ponto, um ponto baixo no segundo ponto e um ponto baixo no terceiro ponto. No quarto ponto, um aumento. Então, na nossa quinta carreirinha, vamos trabalhar três pontos baixos e um aumento por toda a nossa carreirinha. E vamos totalizar aqui 30 pontos baixos. Concluí minha quinta carreirinha, vou dar início à nossa sexta carreira, onde a gente vai trabalhar no primeiro ponto, um ponto baixo. No segundo ponto, um ponto baixo. No terceiro ponto, um ponto baixo. No quarto ponto, um ponto baixo. E no quinto ponto, um aumento. Então, aqui na nossa sexta carreirinha, vamos trabalhar quatro pontos baixos e um aumento por toda a carreirinha, tá? E nessa carreira, vamos totalizar aqui 36 pontos baixos. Concluí aqui a minha sexta carreira, vamos começar a nossa sétima. No primeiro ponto, vamos trabalhar um ponto baixo. No segundo, um ponto baixo. No terceiro, um ponto baixo. No quarto, um ponto baixo. E no quinto, um ponto baixo. Sexto ponto, um aumento. Nessa carreirinha, vamos trabalhar aqui cinco pontos baixos e um aumento por toda a nossa carreira, totalizando aqui 42 pontos baixos. Concluí minha carreira de número 7, vamos começar a carreira de número 8, onde vamos trabalhar aqui seis pontos baixos, um, dois, 3, 4, 5 e 6 e um aumento. Então, meninas, vamos trabalhar dessa mesma forma por toda a nossa carreirinha com 6 pontos baixos e um aumento. E aqui vamos totalizar 48 pontos baixos. Concluí aqui minha oitava carreira, vamos começar a carreira de número 9. E vamos trabalhar na carreira de número 9, 7 pontos e um aumento. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7 pontos baixos. E um aumento. Vamos trabalhar por toda a nossa carreira com 7 pontos e um aumento. Vamos ficar aqui com um total de 54 pontos baixos. Então, eu vou fazer minha carreirinha e volto com vocês. Concluí minha carreira de número 9. Agora, vamos para a carreira de número 10, onde vamos trabalhar 8 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8 e um aumento, são dois pontos no mesmo espaço. Vamos trabalhar assim por toda a nossa carreirinha com 8 pontos e um aumento, totalizando 60 pontos baixos. Concluí aqui a minha carreirinha, tá? De número 10, vamos começar a nossa carreira de número 11, onde a gente vai trabalhar 9 pontos baixos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. E um aumento, dois pontos no mesmo espaço. Vamos fazer isso por toda a nossa carreirinha, 9 pontos e um aumento, totalizando aqui 66 pontos baixos. Então, meninas, terminei a minha carreira de número 11, que fiquei com 66 pontos baixos. Já trabalhei minhas quatro carreirinhas com 66 pontos baixos cada uma. No caso, a de número 12, 13, 14 e 15, eu trabalhei com 66 pontos cada. Fiz um ponto baixíssimo e já fiz o meu primeiro fio de cabelo. Então, vou ensinar vocês a fazer o fio de cabelo, que será do mesmo jeito para todos. Então, vou vir aqui subir 27 correntinhas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Fiz minhas 27 correntinhas. Vou enrolar o fio, vou pular uma, duas, na terceira vou introduzir a agulha, puxar o fio. Quando eu tiver os três na agulha, vou puxar para os três a linha, tá? Esse aqui é o meio ponto alto. Novamente, enrolo o fio no ponto seguinte, puxo o fio e puxo para os três. E vamos trabalhar 25 meio ponto alto. Então, eu vou trabalhar até o final do meu fio de cabelo. E no finalzinho, eu vou ensinar vocês como é que vai prender. Concluí aqui, ó, meninas. Trabalhei meus 25 meio ponto alto. Agora, eu vou prender o fio. Vou pular um ponto, né? Eu trabalhei nesse, vou pular esse. E nesse próximo ponto aqui, eu vou fazer um ponto baixíssimo. Introduzo o fio, puxo e puxo pra cá. E prendemos o nosso fio. Agora, eu vou subir mais 27 correntinhas. Depois que prende, já sobe 27 correntinhas. Deixa eu ver quantas eu já fiz. 3, 6, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Ô, gente, passei dois. É 27, tá? 27, enrolo o fio, conto um, dois no terceiro, faço meio ponto alto. Ponto seguinte, meio ponto alto. Ponto seguinte, meio ponto alto. E vamos trabalhar assim até completar 25 meio ponto alto. Vou fazer aqui o meu e volto. Então, meninas, adiantei aqui, tá? O fio de cabelo, né? Normal. Fiz 23. Deixei a última aqui pra fazer com vocês, tá? Pra gente começar a franja do cabelo da nossa boneca. Então, eu vou pular aqui uma, duas correntes, vou enrolar o fio. Na terceira correntinha, eu vou introduzir a agulha e puxar o fio. E vamos fazer meio ponto baixo. Novamente, enrolo o fio na corrente seguinte, introduz a agulha, puxa o fio. Quando tiver os três na agulha, puxo para os três. E assim a gente vai trabalhar aqui por toda a nossa carreirinha, fazendo 25 meio ponto alto. Então, eu vou fazer aqui meus 25 e quando chegar lá na emenda, eu volto. Pronto, fiz aqui meus 25 pontos baixos. Vou pular um ponto e no próximo vou fazer um ponto baixíssimo. E aqui eu já vou começar a subir as correntinhas para fazer a franja. É do mesmo jeito a franja do fio de cabelo. A diferença é que o fio de cabelo trabalhamos aqui 27 correntinhas. A franja vamos trabalhar 9. Então, eu já fiz 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Vou pular, né? Vou enrolar o fio. Vou pular uma, duas correntinhas. Na terceira, vou introduzir a agulha e puxar o fio. Quando tiver os três na agulha, vou puxar para os três. E assim, vou trabalhar aqui até o final com ponto baixo. Então, já fiz dois, três, quatro, cinco, seis e sete pontos baixos. Vou pular um ponto e no próximo vou fazer um ponto baixíssimo. E já vou subir novamente mais 9 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Enrolo o fio, pulo uma, duas, na terceira introduzo a agulha e puxo o fio. Quando tiver os três na agulha, puxo para os três. Novamente enrolo na corrente seguinte, introduzo a agulha. Quando tiver os três na agulha, puxo para os três. E assim, vamos trabalhar aqui 7 meio ponto alto.
Lembrando, meninas, que em breve vai ter uma aula aqui que eu vou ensinar a vocês os pontos básicos para fazer um amigurumi, tá? Então, todos que eu souber, eu vou fazer uma aula, tá? Explicando cada ponto para vocês. Pronto, terminei aqui meus 7, meio ponto alto. Agora, eu vou pular um ponto. No próximo, vou fazer um ponto baixíssimo. E vamos fazer isso, meninas, até completar essa partezinha aqui. Eu vou fazer a minha franja todinha. Quando eu concluir, eu volto dizendo quantos eu fiz. Concluí aqui, tá? Foram 10 fiozinhos na franja. Vou prender aqui, ó, o meu último. Vou pular um no próximo. Vou prender com ponto baixíssimo. Quem quiser costurar a basezinha dela, corta o fio num tamanho bom para costura. No meu caso, eu não vou costurar. Vou colar na cabeça, né? Então, vou cortar o fio menor. Arrematei o fio. Vou passar um pouquinho de cola de tecido. Sempre que eu faço arremate nesse tipo, eu passo a cola de tecido. Não se preocupe que essa colinha fica transparente, tá? Ó, eu uso essas que você achar melhor. Arremato o fio aqui no pezinho. E tá pronta a nossa peruca. Agora, vamos colocar ela no lugar, encaixar na boneca. Como eu falei pra vocês, eu vou colar, tá? Então, eu vou usar a cola de silicone líquida. Usa qualquer marca que vocês acharem melhor. Essa aqui não é minha marca de preferência, mas aqui tem no momento. Então, vou passar aqui, ó, na beiradinha de toda a peruca. Passar um pouco aqui no meio. Não precisa passar muito, não, porque ela se espalha. Outra coisa, vocês vão precisar de alfinete para ajudar, né, na colagem da boneca. Então, deixa eu ajeitar aqui. Então, meninas, eu vou colocar agora aqui, ó, a peruca no cabelo da boneca, na cabeça. Tá? Vou ver se ficou na posição certa. Que no caso é esse fio aqui, ó. Tem que estar igual com os cílios do outro lado também. Então, tá na posição certa. Deixa eu ver a franja se tá no lugar. Puxa um pouquinho para trás. Só botar um pouquinho para trás. A franja tem que ficar assim, ó, um pouquinho acima do olho. Quando a gente colar, vocês vão ver direitinho. Então, encaixa aqui a cabeça. Vai encaixando e vai olhando se tá, a franja tá ok, se a lateral do cabelinho tá ok, entendeu? Depois que fizer isso, sempre é bom botar uma camada de alfinete assim, ó, gente. Na ponta. Pra ela não correr. Tá? E agora vamos colar fio a fio do cabelo, tá bom? Vocês vão colocar cabelo na posição aqui, ó, na frente, é porque meu tripé é muito pequenininho, gente. Então, às vezes fica ruim. Coloca aqui na posição que vai ficar. É o cabelinho dela. Deita ela assim de costa. Posiciona aqui os cabelinhos dela bem direitinho. Antes de começar a colar, tá? Depois que deixarmos tudo ok aqui, né? Ver o cabelo que tá ok. Vamos começar a levantar fio a fio.
Levanta uma camadinha assim, ó. Passa cola aqui na cabeça. Até uma, até aqui mais ou menos, né? E vai colocando o fio de volta. Eu prefiro colar, sabe, minha, do que costurar. Acho que fica melhor, o cabelinho fica mais encaixadozinho, não fica marca de costura, nem nada disso. Depois que eu colocar, eu vou colocando o alfinete pra não se soltar na hora que a gente vai se mexendo nos outros fios, né? Que a gente vai colar mais fio, então vai ter que mexer com a cabeça. Agora vamos pro outro lado. E vamos fazer isso por toda a cabeça da boneca. Passa uma camada de cola. Só tem um pouquinho de cuidado com a cola, tá, menina? Não vai botar muita cola aí, não. Porque aí vai ficar escorrendo, não vai ficar legal a cola, não, tá? E vai colando assim, ó, juntinho. Tá? Pra não ficar mostrando também a parte de baixo da cabeça. Tá vendo que não tá mostrando a parte de baixo? Aí vocês colocam o alfinete, porque, como eu falei pra vocês, vai precisar girar a cabeça. Então, vai movimentar a posse de escola. Vamos fazer aqui outra camadinha. Passei outra camadinha de cola. Eu vou colar essa parte aqui com vocês até a franja. O outro lado vocês fazem, que é da mesma forma, tá? Não esquece de botar o alfinete pra não soltar o fio enquanto tá colando. Depois que colar, vocês tiram. Agora eu vou passar aqui na última parte. Gente, com esse cabelinho me veio a ideia agora na cabeça de fazer a Cleópatra. Eu vou tentar fazer aqui, né? Como eu falei pra vocês, esse aqui é o corpinho base, que a receita já está aqui no perfil, tá? Do canal. Deixa eu passar mais um pouquinho de cola aqui embaixo. Esse corpinho base já tá aqui, então eu vou mostrar pra vocês que com uma receita só, vocês podem criar outras coisas, como o ursinho, vocês podem criar... É, aumentar mais o pescoço, fazer uma girafa, mudar o focinho, fazer macaquinho. Então, eu vou mostrar tudo isso aqui no Artesaninha, tá? Vou dar várias e várias dicas pra vocês. Pronto, a gente já colou um lado inteiro do cabelo. A franja não vai ser diferente, tá, meninas? Eu vou só mostrar uma coisa a vocês. Não colar as pontinhas da franja pra ela ficar arrebitadinha assim, ó. Então, eu vou mostrar pra vocês aqui como é que eu vou fazer a colagem dessa franja só de uma parte, tá? Então, vou passar a cola aqui, ó. Do mesmo jeito que a gente fez. Só que não passa muito não, tá? Até aqui, mais ou menos. Deixa eu ver se esse pedaço vai ficar bom. Vai, pronto. E começo a colar a franja. Lembrando de colocar o alfinete também. Sempre tem que colocar o alfinete porque ajuda na colagem, tá? Deixa eu passar mais um pouquinho aqui.
Tá vendo que eu não tô passando até perto do olho, eu tô passando antes, pra ficar arrebitadinho a franja da nossa Branca de Neve. Depois eu vou fazer o príncipe, tá? Vou usar a mesma receita do corpinho, mas aí a gente vai mudar os cílios, né? Porque vai ser um menininho, então não pode ser uns cílios assim, né? Puxadinho, bem menininha. Vai ter bordado dedo, o rostinho dele também. A roupinha, tudo com vocês, tá bom? Deixa eu fazer a última camada aqui do... da franja. Já fiz aqui a colada de um lado do cabelo, fiz da franjinha. Vou terminar meu outro lado e volto pra mostrar vocês já prontinho. Agora vamos fazer o laço da nossa Branca de Neve. Vou usar a amigurumi, tá? A tex dessa linha aqui é a 492 e a numeração dessa cor é a 3583. Pra iniciar aqui, tá? Nosso lacinho, vamos... fazer uma volta assim no fio para fazer uma correntinha. E agora vamos trabalhar aqui 16 correntes. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 correntes. Vou pular o primeiro ponto, no segundo vou fazer um ponto baixo. E vou trabalhar assim por toda a carreirinha. Cada correntinha eu vou fazer um ponto baixo. Então, aqui vamos ficar com um total de 15 pontos baixos. Eu vou terminar essa primeira parte e volto pra gente continuar. Concluí a minha primeira carreirinha. Fiz 15 pontos baixos, vou fazer uma corrente, vou virar o meu trabalho e no primeiro ponto vou fazer um ponto baixo. Segundo ponto, um ponto baixo e assim vou trabalhar por toda a carreirinha fazendo aqui 15 pontos baixos. Vou concluir a minha carreirinha e volto pra gente continuar. Pronto, meninas, concluí aqui, já adiantei algumas carreirinhas, né? Trabalhei da 1 a 7, com 15 pontos cada carreirinha. Lembrando, se vocês forem fazer com a linha mais grossa, vocês diminuem um pouquinho as carreiras. Se fizer com mais fina, aumenta um pouquinho as carreiras. Agora, eu vou fazer uma correntinha e começar o acabamento. Então, aqui temos 7 carreirinhas. Então, aqui eu vou trabalhar 7 pontos baixos, até chegar nessa correntinha aqui, ó. Que foi a nossa primeira corrente. Então, vou vir aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7 pontos baixos. Fiz o meu sétimo ponto baixo na minha última correntinha. Agora, na mesma correntinha, eu vou fazer mais um ponto baixo pra virar. E agora, vamos trabalhar aqui 15 pontos baixos. Ponto seguinte, já começa a trabalhar aqui 15 pontos baixos. Então, vou fazer meus 15, quando chegar no finalzinho, volto com vocês. Pronto, meninas, fiz meus 15 pontos baixos aqui nessa lateral. Terminei aqui na minha última correntinha. Na mesma correntinha, eu vou fazer um ponto baixo pra começar a trabalhar aqui a lateral, tá bom? Então, vamos fazer. Já tem um, aí dois, três, quatro, cinco, seis e sete pontos baixos. Aí, eu vou vir aqui, ó.
nesse primeiro ponto aqui, deixa eu aproximar mais um pouquinho, e fazer um ponto baixíssimo. E terminamos o acabamento do nosso lacinho. Agora, vamos fazer um bico para esse lacinho para ficar mais bonitinho. Então, vou vir aqui, trabalhar duas correntes no mesmo ponto de base, que a gente prendeu com ponto baixíssimo. Vou prender essas duas correntes com ponto baixíssimo. Vou trabalhar mais duas correntes. No ponto seguinte, vou prender com ponto baixíssimo. Mais duas correntes, no ponto seguinte, prender com ponto baixíssimo. E assim, vamos fazer por toda a carreirinha, contornando todo o nosso laço. Então, vou fazer aqui o contorno do meu laço e volto pra gente continuar. Pronto, meninas, concluí todo o meu contorno aqui, ó. Deixa ele focar. Fiz todo o meu contorno aqui, vou arrematar o fio. E agora, vamos trabalhar o meio. Deixa eu já botar cola aqui pra ir colando. Eu gosto mais da cola da Acrilex, da cola pano, mas só tenho essa por enquanto. Agora, vamos trabalhar o meio do laço, tá bom? Vou fazer esse meio aqui, ó, pra vocês. Então, pra fazer o meio do laço, vamos prender o fio. E trabalhar aqui 10 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Vou pular uma correntinha. Na correntinha seguinte, vou fazer um ponto baixo. E vou trabalhar por toda a minha carreirinha, totalizando aqui 9 pontos baixos. Fiz meus 9 pontos baixos, vou fazer uma correntinha, vou virar meu trabalho e no primeiro ponto, faço um ponto baixo. Lembrando que essas correntinhas não valem como ponto, tá? E vou trabalhar aqui 9 pontos baixos. Quando terminar essa segunda carreira, vocês trabalhem a terceira carreira também com 9 pontos baixos. Quando eu concluir, eu volto com vocês. Fiz aqui, meninas, 3 carreirinhas. Deixa só ele focar. Fiz as 3 carreirinhas, vou arrematar o fio com um pedacinho bom para costurar. Vou prender aqui meu fio e vamos costurar. Vou dobrar aqui, ó, dessa forma aqui, ó. Tá? E vou pegar esse meiozinho aqui e passar aqui, ó. Se posicione bem para costurar. E vou pegar a agulha de tapeceiro e vou vir aqui, ó, no primeiro ponto da primeira carreira. E vou vir aqui, ó, no ponto seguinte aqui da primeira carreira e vou fazer a costura de um lado pro outro. Só no pedacinho que a gente fez, tá? Do meio do laço, não é pra costurar no laço, não. Vou vir aqui na minha última correntinha e no meu último pontinho aqui. Novamente no mesmo lugar. E vou prender o fio.
Depois eu vou arrematar esse fio aqui. E agora é só ajeitar o lacinho. E ficou assim o nosso lacinho. Vocês não podem esse fio agora, tá? Porque a gente vai costurar esse lacinho na tiara. Agora vamos trabalhar a tiara. Pronto, meninas, vamos trabalhar agora a tiara. Já adiantei aqui 30 correntinhas, tá? Vou pular a primeira, na segunda vou fazer um ponto baixo. E vou trabalhar aqui 10 pontos baixos. Então, para cada correntinha eu vou trabalhar um ponto baixo. Eu já tenho 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. 10 pontos baixos. Agora, vamos fazer 9 meio ponto alto. Deixa eu focar. Enrolo a agulha, introduzo na correntinha, puxo o fio. Quando tiver 3 na agulha, puxo pros 3. Esse é o meio ponto alto. Agora, vamos fazer 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Trabalhei 9 meio ponto alto. E agora, vamos trabalhar 10 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Agora, vamos trabalhar aqui um ponto baixo e 2 pontos baixos na mesma correntinha. E agora, vamos para a corrente do ponto seguinte e vamos trabalhar 9 pontos baixos. Então, já fiz o meu primeiro, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9 pontos baixos. Agora, vamos trabalhar 9 meio ponto baixo, alto. Enrola o fio, introduz na corrente, puxa pros 3. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9, meio ponto alto. Agora, vamos trabalhar 10 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e na última correntinha, 10. Agora, vamos trabalhar mais um ponto baixo aqui onde a gente fez o ponto de número 10. E vamos prender no primeiro ponto anterior, né? Um ponto baixíssimo. Vamos arrematar o fio e tá pronto a base da tiara. Arremate o fio com tamanho bom pra costurar, tá? Vou prender aqui o fio.
E agora eu vou costurar o laço nessa partezinha aqui do meio. Vou costurar aqui no meio o laço. Tá bom? Vou fazer a costura do meu laço, vocês fazem a costura do laço de vocês e já volto. Pronto, meninas, já costurei aqui um lado, tá? Da nossa tiara. Eu costurei, contei da parte da frente, um, dois, três, no quarto fiozinho, eu fiz a costura. Agora, eu vou passar uma colinha aqui no meio pra reforçar. Já passei aqui o fio pro outro lado, ó, também na quarta. No quarto fio de cabelo, da frente pra trás. E agora, eu vou passar aqui um fiozinho de cola pra ajudar a colar. Aí, passa aqui, ó. Gente, vai me desculpando aí que a minha bebê tava aqui perguntando uma coisinha aqui. Pronto. Passei um fiozinho de cola. Só tem um pouquinho de cuidado pra não sujar a cabecinha dela, tá? Vou vir botar o fio aqui até o outro lado aqui, ó. Agora, eu vou prender com o alfinete, né, pra não soltar, enquanto tá colando. E vou costurar aqui o outro lado. Colinhas no meio é só pra reforçar, pra não ter que costurar todo ponto a ponto. Depois que costurar, passa o fio, né, por dentro da cabeça, sai em qualquer outra parte. Pronto, o laço ficou coladinho, ó. Só esperar secar. Quando tiver sequinho, eu mostro pra vocês. Pronto, meninas, depois que secar nessa base aqui, vocês vão botar um pinguinho de cola aqui, ó. Nessa parte aqui da frente, ó. Deixa eu te mostrar onde é. Aqui. Cuidado com a cola líquida, porque pra não manchar a cabeça, tá? E vai fazer assim com o laço, ó. Posicionar ele assim. E prende ele com um alfinete até ele colar. E ele vai ficar assim, ó, na cabecinha da nossa bonequinha. Vou deixar colando aqui e vou prosseguir com as outras aulas. Vamos começar agora a aula do vestidinho da nossa bonequinha. Vamos usar a agulha aqui, ó, número 3. Continuar com a linha Barroco Max Colo, número 4. Meninas, uma dica. Se vocês fizerem a sua boneca com amigurumi, use a linha amigurumi para fazer a roupinha. Porque aí vai sair igual a receita que eu vou passar agora aqui, tá bom? Então, a Barroco Max Colo, número 4. Vamos usar essa linha com a Tex 590. E a numeração dessa cor é a 2859. Vou iniciar o vestidinho com a linha azul marinho, né? Que o tema é Branca de Neve. Vou fazer começar esse vestidinho com a corrente. Então, vou introduzir minha agulha assim, ó.
vou dar uma volta e vou puxar o fio para dentro dessa argolinha que se formou quando eu dei a volta. E assim eu puxo e já começo a trabalhar minhas correntinhas. Para começar, vou fazer 31 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Fiz minhas 31 correntinhas. Agora eu vou trabalhar aqui a partir da segunda correntinha. Então, eu vou contar, né? Uma, duas. Então, aqui na segunda, vou introduzir a agulha, vou puxar o fio e vou trabalhar um ponto baixo. Novamente, na correntinha seguinte, um ponto baixo. E assim, vou trabalhar por toda a minha carreirinha, totalizando 30 pontos baixos. Então, eu vou fazer assim até o final e volto para a gente dar continuidade. Concluí aqui a minha carreirinha, tá? Ficamos com 30 pontos baixo. Agora, eu vou fazer uma correntinha, vou virar o meu trabalho e no meu primeiro ponto, vou fazer um ponto baixo. Lembrando, essa correntinha não vai valer como ponto, tá? No ponto seguinte, um ponto baixo. No próximo ponto, um ponto baixo. E no próximo ponto, um ponto baixo. E no ponto seguinte, um aumento. São dois pontos baixos no mesmo espaço. Novamente, um, dois, três e quatro pontos baixos e um aumento. São dois pontos baixos no mesmo lugar. Vamos trabalhar assim por toda a nossa carreirinha, totalizando aqui 36 pontos baixos. Eu vou concluir minha carreirinha e volto para a gente continuar na próxima. Concluí minha carreirinha de número 2, tá? Ficou com 36 pontos. Vou fazer uma correntinha, vou virar o meu trabalho e vou dar início à minha carreira de número 3, onde vamos trabalhar no primeiro ponto um ponto baixo. No segundo ponto, um ponto baixo. No terceiro ponto, um ponto baixo. No quarto ponto, um ponto baixo. E no quinto ponto, um ponto baixo. E no sexto ponto, um aumento. Dois pontos baixos no mesmo espaço. E vamos trabalhar assim por toda a nossa carreirinha. Com cinco pontos, dois, três, quatro e cinco e um aumento. São dois pontos baixos no mesmo espaço. Vocês vão fazer essa repetição aqui por seis vezes. Vamos totalizar 42 pontos, tá bom? Então, vocês fazem a de vocês aí, eu vou fazer a minha aqui e já volto. Concluí aqui a minha terceira carreira, onde a gente trabalhou cinco pontos e um aumento. Ficamos aqui com um total de 42 pontos baixo. Agora, vamos dar início à carreira de número 4. Onde a gente vai trabalhar uma corrente, vai virar o trabalho e vamos trabalhar aqui seis pontos baixos. Então, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco e seis pontos baixos e um aumento. São dois pontos baixos
no mesmo espaço. E vamos trabalhar assim por toda a nossa carreirinha, com 6 pontos, 2, 3, 4, 5 e 6, e um aumento, 2 pontos baixos no mesmo espaço. Vamos fazer uma repetição de 6 vezes, vamos ficar com um total de 48 pontos baixos. Então, vocês trabalham de vocês aí, que eu vou trabalhar o meu e já volto. Concluí aqui a minha 4ª carreirinha, vamos fazer a nossa 5ª carreirinha, vamos fazer uma correntinha, virar o trabalho e vamos trabalhar aqui 7 pontos baixos. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 pontos baixos e um aumento. 2 pontos baixos no mesmo lugar. E agora, mais 7 pontos baixos. E vamos trabalhar as sininhas por toda a nossa carreirinha, fazendo os 7 pontos baixos e um aumento. Deixa eu ver aqui. Onde a gente vai totalizar 54 pontos. Então, vou fazer essa minha carreirinha e já volto. Concluí aqui a minha carreirinha de número 5, tá? Ficamos com 54 pontos baixos. E agora, vamos ao início da carreira de número 6. Vamos fazer uma correntinha, virar o nosso trabalho. E começar aqui com 8 pontos baixos. 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. E um aumento. 2 pontos baixos no mesmo local. E mais 8 pontos baixos. E vamos trabalhar assim por toda a nossa carreirinha, fazendo 8 pontos baixos e um aumento. Aqui nessa carreira, vamos totalizar 60 pontos baixos. Deixa eu concluir aqui. 3, 7, 8. E um aumento, são 2 pontos no mesmo lugar. Vou concluir minha carreira e já volto pra gente continuar. Concluí aqui, tá? Minha 6ª carreirinha. E agora, vamos dar início à cava do vestidinho, tá bom? Vamos trabalhar aqui uma correntinha, vamos virar o trabalho e trabalhar 8 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Agora, vamos trabalhar aqui 9 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Vou pular aqui 12 pontos baixos. Então, vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. No ponto de número 13, eu já faço aqui, ó, um ponto baixo. E agora, eu vou trabalhar 20 pontos baixos. Contando com o primeiro que a gente fez, tá? Então, eu vou trabalhar meus 20 e já volto. Fiz aqui meus 20 pontos baixos, tá? Agora, eu vou trabalhar mais 9 correntinhas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. E vou contar novamente aqui 12 pontos baixos, que é o que eu vou pular. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. No de número 13, eu faço um ponto baixo. E finalizo aqui com 8 pontos baixos. 2, 3, 4,
5, 6, 7 e 8. E ficou assim a nossa cava. Na carreira de número 7, ficamos aqui com 36 pontos baixos, porque a gente não conta com as correntinhas, só os pontos baixos trabalhados. Agora, vamos trabalhar a carreira de número 8, onde a gente vai começar a trabalhar com 8 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. E agora, vamos fazer aqui mais 9 pontos baixos em cima das correntinhas. Então, vou pegar aqui na minha primeira correntinha. Vou fazer um ponto baixo e vou trabalhar assim por toda a correntinha, fazendo 9 pontos no total. Agora, eu vou vir pra frente, né? Trabalhar aqui 20 pontos baixos. Então, eu vou trabalhar os meus 20 e volto pra gente continuar. Concluí aqui, tá? Meus 20 pontos baixos. Agora, eu vou trabalhar 9 pontos baixos em cima das correntinhas. Então, eu vou vir aqui na minha primeira, fazer meu primeiro ponto baixo. E assim, eu vou trabalhar por toda a correntinha, até completar 9 pontos. Aqui, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. E finalizamos aqui com 8 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Ficamos aqui na carreira de número 8, com um total aqui de 54 pontos. Por quê? Que a gente vai contar agora com os que a gente fez em cima da correntinha. Então, a carreira de número 9, vamos trabalhar 54 pontos por toda a nossa carreirinha. Vou fazer a carreira 9 e volto com vocês. Meninas, concluí aqui a minha carreira de número 9, com 54 pontos. Adiantei aqui a carreira de número 10, fiz 27 pontos baixo. E agora, depois dos 27 pontos baixo, eu vou fazer um aumento. E vou trabalhar mais 26 pontos baixo para concluir a carreira. Nessa carreira aqui de número 10, vamos ficar com 55 pontos baixo, tá bom? Depois que a gente concluir essa carreira aqui de número 10, vamos trabalhar a carreira de número 11 com 55 pontos baixo. Então, eu vou terminar essa, vou trabalhar a próxima, que é a de número 11, e volto com vocês na carreira de número 12. Concluímos a carreira de número 11, né, com 55 pontos. Já fiz aqui uma correntinha e vou começar a trabalhar o meu acabamento aqui da lateral, porque eu quero fechar e começar a trabalhar circular, mas eu gosto de fazer o acabamento primeiro. Então, fiz uma correntinha, vou fazer um ponto baixo, vou trabalhar aqui uma, duas, três correntes, vou pular uma carreira e na carreira seguinte vou fazer um ponto baixo. Depois que eu fizer um ponto baixo, na próxima carreira, mais um ponto baixo, tá? Vou trabalhar novamente. Uma, duas, três correntes. Vou pular uma carreira, na carreira seguinte, um ponto baixo. E na próxima carreira, outro ponto baixo. Isso aqui já é as cava, tá, gente? Tem que colocar o botão. Uma, duas, três correntes.
pulo uma carreira, na próxima carreirinha, um ponto baixo. E no ponto seguinte, um ponto baixo. E aqui fizemos a cavazinha do botão do vestidinho da nossa bonequinha. Na última correntinha, eu vou trabalhar aqui, ó, um ponto baixíssimo. E vou fazer um ponto baixíssimo em todas as correntinhas aqui, ó, da gola. Ó, deixa eu mostrar vocês aqui, ó, tá vendo? Vou passar aqui a agulha, aí puxa a linha assim, ó, já direto por dentro da outra argolinha. Vou trabalhar assim por toda a gola. Tá vendo? Eu gosto de fazer logo o acabamento, porque quando eu começar a fazer as carreiras circular, aqui em cima já vai estar quase pronto, né? Porque vai ficar faltando a manga ainda, mas já tá meio caminho andado. São 30 pontos baixíssimos, tá? Concluí aqui com um ponto baixíssimo, vou fazer uma correntinha e para cada carreirinha eu vou trabalhar um ponto baixo. Temos 11 carreiras, vamos trabalhar 11 pontos baixos. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10 e 11. Trabalho aqui meus 11 pontos baixos. Depois que eu concluir meus 11 pontos baixos, vou vir aqui, ó, do outro lado, tá? Deixa eu mostrar pra vocês como é que eu vou fazer. Aqui, ó, no meu último ponto baixo aqui, que no caso é aquela correntinha, né, que a gente fez, vou introduzir a agulha assim, vou puxar essa linha aqui, ó, pra dentro aqui, ó, e fazer um ponto, uma correntinha. E vamos começar a trabalhar a partir daqui, tá? Um ponto baixo. Carreira anterior, tínhamos 55 pontos baixos. Então, a gente vai trabalhar 55 pontos baixos. Eu vou trabalhar até chegar nesse último ponto aqui e mostro pra vocês como a gente vai emendar. Pronto, meninas. Concluí aqui minha carreirinha. Trabalhei até o ponto que eu falei pra vocês. Ficamos com 55 pontos baixos. Agora, eu vou vir aqui no meu primeiro ponto baixo, que a gente começou a carreira. Vou passar o fio, né, e fazer um ponto baixíssimo. Vou subir uma correntinha e no mesmo espaço eu vou fazer um ponto baixo. Tá vendo? Sempre vai ser assim as emendas. Então, a carreira de número 13, vamos trabalhar ela também com 55 pontos baixos. A carreira 13 e a carreira 14. Então, vocês vão fazer essa mesma emenda nessa carreira de número 13 e na de número 14. E eu volto com vocês na carreira de número 15, né? Até a 14, com 55 pontos baixos. Adiantei aqui a minha carreira de número 15, né? Fiz 27 pontos baixos. E no ponto seguinte, vou trabalhar um aumento triplo, que são 3 pontos baixos. No mesmo espaço, tá vendo? São 3 pontos baixos no mesmo ponto baixo. E vou trabalhar agora mais 27 pontos baixos.
Vou concluir aqui a minha carreirinha. Vamos ficar com um total de 57 pontos baixos. E volto lá no final com vocês. Concluí aqui a minha carreirinha, tá? Vou pegar aqui no primeiro ponto, como a gente fez anteriormente. Vou fazer um ponto baixíssimo e vou arrematar esse fio. Vamos trocar de cor e vamos começar a saia do vestidinho da nossa Branca de Neve. E agora, vamos fazer a troca de cor, que vamos trabalhar a saia da nosso vestidinho. Vou dar aquele nozinho que eu dou sempre. Vou vir aqui, ó, no ponto que a gente fez a emenda, tá? Que a gente prendeu com ponto baixíssimo. Vou puxar esse fio aqui, ó, pra dentro dele. Aí, vocês puxam aqui atrás um pouquinho, ó, pra prender. E vou fazer uma correntinha. E vou trabalhar mais duas. Nessa carreira, as correntinhas vai valer como ponto alto. Então, eu vou enrolar a linha na agulha, vou vir no mesmo espaço que a gente prendeu o fio e vou fazer um ponto alto. Pulo pro ponto seguinte, enrolo e faço um ponto alto. Novamente, no mesmo espaço... Aqui, ó, mesmo ponto, um ponto alto. No ponto seguinte, mais um ponto alto. No mesmo espaço, mais um ponto alto. E vamos trabalhar assim por toda a nossa carreira. Temos 57 pontos de base, vamos trabalhar 57 aumentos. Vamos ficar aqui com um total de 114 pontos. Então, eu vou concluir minha carreira e já volto com vocês. Concluí aqui minha carreirinha, tá? Vou contar uma, duas, três correntinhas. Vou introduzir a minha agulha e vou puxar o fio. E puxar o fio pra correntinha anterior. E aqui a gente fez um ponto baixíssimo. Vou subir uma, duas, três correntinhas. Vou enrolar o fio. E no primeiro ponto alto, vou fazer... um ponto alto. Dou uma laçada no fio. No ponto seguinte, um ponto alto. E vamos trabalhar assim por toda a nossa carreirinha. Um ponto alto para cada ponto de base. Então, meninas, vou fazer agora, tá? Vamos contar essa carreirinha como a primeira, tá? Da sainha. Vou trabalhar aqui... mais três carreirinhas com 114 pontos, no caso, a carreira de número 2, 3 e 4. Vou trabalhar com 114 pontos alto e volto pra gente continuar, pra aula não ficar tão longa. Concluí aqui, meninas, minhas quatro carreirinhas, tá? Com 114 cada. Vou contar uma, duas, três correntinhas, na terceira eu vou fazer um ponto baixíssimo. Agora, eu vou fazer uma correntinha, no ponto seguinte, vou fazer um ponto baixíssimo. Mais uma correntinha, no ponto seguinte, um ponto baixíssimo. E vamos trabalhar assim por toda a nossa carreira, fazendo uma correntinha e no ponto seguinte, um ponto baixíssimo. E a gente vai trabalhar assim por toda a nossa carreira. Então, eu vou concluir aqui a minha carreirinha e volto pra gente dar continuidade no vestidinho. Concluí aqui, tá? Minha barrinha que eu fiz no vestido, fiz uma correntinha e vou prender o fio aqui, ó. No último ponto com ponto baixíssimo. Vou arrematar o meu fio. E tá pronta a sainha do vestido da nossa Branca de Neve. Agora, eu vou fazer aqui o detalhezinho do meio do vestido. Vou fazer a barrinha aqui da manguinha. E fazer o bordadozinho aqui também da manguinha. Vou fazer junto com vocês. Pronto, meninas. Vamos começar logo pelo bordado aqui do centro do nosso vestidinho.
tá? Vou dar aquele nozinho na agulha que eu sempre dou. Vou vir aqui por baixo do vestido, naquele aumento triplo que a gente fez. Vou vir no ponto do meio, ó. Aqui no pontinho do meio do aumento triplo. Vou puxar aquele fiozinho que a gente deu o nó. Olha. Pra frente. Aí, vou dar uma puxadinha aqui, ó. Pra apertar aqui. E vamos traçar aqui uma reta. Pra chegar até aqui no meio. E vamos trabalhar pontos baixos. Baixíssimo, no caso. Vou aqui, ó. Na carreira seguinte, vou puxar o fio. Na próxima carreira, puxo o fio. Introduzo a agulha na próxima carreirinha. Puxo o fio. E assim, vou trabalhando até chegar em cima. Cada carreirinha eu vou trabalhar um ponto baixíssimo. Tá vendo? E no meu último ponto, eu vou puxar pra trás, pra gente arrematar o fio. Vou puxar essa alcinha aqui, ó. Deixa eu prender ela direito. Eu vou puxar ela aqui pra trás. E aqui eu vou arrematar o fio. E dar um nozinho aqui, ó. E ficou pronto, tá? O acabamento do meio. Agora vamos para o das mangas. Então, meninas, vamos fazer esse bordadozinho aqui, ó. Do outro lado do nosso vestidinho, tá? Vamos trabalhar com a mesma linha que fizemos o laço da nossa Branca de Neve, né? Tem um nozinho aqui na ponta. E vou vir aqui, ó. Vou pular um ponto, tá? E no ponto seguinte vou introduzir o fio. E vou contar aqui uma, né? Duas, três carreirinhas. Na terceira carreira eu vou introduzir a agulha assim. E vou vir pro ponto seguinte, ó. Vou voltar pro mesmo canto e sair no ponto seguinte aqui, ó. Volto pro mesmo canto e volto pra onde a gente entrou primeiro, aqui, ó. Vou vir novamente pro meio e sair aqui no ponto do meio. Volto novamente para aqui para cima e venho para o terceiro ponto aqui, ó. E assim a gente vai organizando o bordadozinho. Fazendo isso, já vou pular aqui, ó, na mesma linha. Vou vir aqui no meio, ó, pulo dois pontos, vou vir para aqui pro meio, já puxo o fio. Então, meninas, vamos começar o bordadozinho, né, da mangazinha. Já fiz um aqui para vocês verem. Pulei um ponto da lateral e no ponto seguinte já comecei a trabalhar. E tô trabalhando entre as carreiras 2 e 3,
Então, vou fazer aqui o segundo com vocês. Depois que terminar o primeiro, você vai pular um, dois pontos. No terceiro, você vai sair com a agulha. E vai pular um ponto aqui, e no ponto seguinte, introduz a agulha e já sai no ponto da lateral, ó. Depois, volta aqui pra cima e já vai pro terceiro ponto, aqui embaixo. Volta pro início aqui em cima e vem pra o primeiro ponto que a gente começou. E organizando, tá? Vou voltar aqui pra cima, vou sair no ponto do meio. Vou voltar aqui pra cima e sair no ponto da ponta. E volto aqui pra cima. Terminamos o segundo e agora vamos fazer o terceiro. Vamos pular dois pontos. No terceiro a gente introduz a agulha. Pula um ponto e no ponto seguinte... introduz a agulha e já sai no ponto da lateral. Agora, vamos voltar pra cima. E vim pro ponto seguinte aqui, ó. Volta pra cima. Super fácil de fazer. E vem aqui, ó, pro primeiro ponto. Volta pra cima. E sai aqui no segundo ponto. Volta aqui pra cima. E sai aqui no terceiro ponto. Volta pra cima e arremata o fio. Caso você vai dar um nozinho aqui, ó. Prender o fio. E arrematar. Eu vou colocar cola ainda. Então, depois eu arremato tudo. E tá pronto... o nosso vestidinho. Deixa eu mostrar de cima. Ficou prontinho o vestidinho da nossa Branca de Neve. Simplesinho, mas vai ficar muito fofo nela. Vou mostrar depois dela vestido. Vou colocar aqui três botãozinhos, porque a gente fez três cava. Vou colocar três botãozinhos e vou mostrar a Branca de Neve já vestida nele. Então, meninas, vamos começar o sapatinho da nossa Branca de Neve. Vamos trabalhar com a mesma linha que trabalhamos a barra do vestido. Vou pegar minha agulha, ó, passo aqui por baixo da linha, vou dar uma volta e vou prender esse fio. Assim. E vou trabalhar aqui nove correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Vou pular um ponto baixo, no segundo ponto, segunda correntinha, vou fazer um ponto baixo. Na próxima corrente, um ponto baixo e vou trabalhar assim até completar sete pontos. Três, quatro, cinco, seis e sete. Sete pontos baixos. Na minha última correntinha, eu vou trabalhar três pontos baixos na mesma correntinha. Então, vou lá. Um, dois, três. Na minha próxima correntinha, eu vou fazer um ponto baixo. E vou trabalhar agora, para cada correntinha, um ponto baixo. Vou fazer seis pontos baixos. Já fiz três... quatro, cinco e seis pontos baixos. Na minha última correntinha, onde eu fiz o meu primeiro ponto baixo, vou vir nela e vou trabalhar um aumento, que são dois pontos baixos no mesmo espaço. Concluí agora a minha primeira carreira. Pra quem tem marcador, faz o primeiro ponto
e coloca o marcador. Quem não tem, coloca um guia antes de fazer o primeiro ponto. No meu primeiro ponto da segunda carreira, eu vou trabalhar um aumento. Seis pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco e seis pontos baixos. Aqui na ponta, eu trabalhei três pontos baixos. Então, para cada ponto desse, eu vou fazer um aumento. Então, são três aumentos. Primeiro, um, dois. Segundo, um, dois. E no terceiro, um e dois. Ficando aqui na ponta com seis pontos baixos. E vou trabalhar mais seis pontos baixos. Três, quatro, cinco e seis pontos baixos. Aqui nessa curvatura aqui, eu fiz um aumento, são dois pontos baixos no mesmo espaço. Então, aqui no primeiro ponto, eu vou fazer um aumento. E no segundo ponto, mais um aumento. Então, são dois aumentos. Meninas, na primeira carreirinha, ficamos com 18 pontos baixos. Na segunda carreirinha, ficamos com 24 pontos baixos. Vamos começar a nossa terceira carreira. Na terceira carreira, começamos com um aumento, não foi? Então, no primeiro ponto do aumento, vou fazer outro aumento. E no segundo ponto do aumento, mais um aumento. Então, vão ser dois aumentos. Depois que eu fizer os meus dois aumentos, vou trabalhar seis pontos baixos. Então, um, dois, três, quatro, cinco e seis pontos baixos. Agora, lembra que aqui na curvatura a gente fez três aumentos, ficamos com seis pontos. Então, para cada ponto desse, eu vou fazer um aumento. Então, vai ser seis aumentos. Então, aqui no meu primeiro ponto, vou fazer um aumento, que são dois pontos baixos no mesmo espaço. No segundo ponto, um aumento. No terceiro ponto, um aumento. No quarto ponto, um aumento. No quinto ponto, um aumento e no sexto ponto, um aumento. Ficando assim com seis aumentos. E vou trabalhar seis pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. E aqui vamos trabalhar quatro aumentos. Mesmo jeito que a gente fez aqui, só que aqui vai ser quatro. Eu vou fazer esses quatro e volto com vocês. Concluí aqui a minha terceira carreira, finalizando ela com 36 pontos baixos. Agora, vamos trabalhar a quarta carreira, fazendo 36 pontos baixos. Então, eu vou fazer essa minha carreira e volto pra gente continuar. Concluí aqui a minha quarta carreirinha. Vou vir aqui no primeiro ponto na alça de trás, prender com ponto baixíssimo, fazer uma correntinha no mesmo espaço, fazer um ponto baixo. No próximo ponto, na alça de trás, um ponto baixo, no próximo, na alça de trás, um ponto baixo. E vamos trabalhar aqui 36 pontos baixos, usando apenas a alça de trás. Vou concluir aqui minha carreira e volto com vocês. Então, meninas, adiantei aqui mais duas carreiras.
No caso, eu fiz a 6 e a 7 com 36 pontos baixo, tá? E agora, eu vou fazer a carreira de número 8, onde a gente vai trabalhar 9 pontos baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. E 8 diminuições. Então, vamos lá. Diminuição é alça da frente do primeiro ponto, alça da frente do segundo ponto, puxa a linha para os dois e faz um ponto baixo. Novamente. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito diminuições. E vamos trabalhar aqui 11 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. E ficou assim o sapatinho da nossa Branca de Neve. Agora, vamos fazer um acabamento, tá? Aqui. Terminei aqui, né? De número 11, né? O ponto número 11. No ponto seguinte, vou fazer um ponto baixíssimo. E vou trabalhar assim por toda a carreirinha, fazendo um ponto baixíssimo para cada ponto de base. Vou concluir aqui a minha carreirinha, né? Fazendo os pontos baixíssimos e volto para mostrar o sapatinho já pronto. Agora, meninas, vamos fazer o lacinho do sapatinho. Vamos fazer um anel mágico. Vamos puxar o fio para dentro desse anel e fazer uma correntinha. E aqui vamos trabalhar mais duas correntinhas e fazer dois pontos altos dentro do anel. Então, 1 e 2. E agora, mais 3 correntinhas. Prendo com ponto baixo dentro do anel, faço mais 3 correntinhas e mais 2 pontos altos. 2 pontos altos e 3 correntinhas. 1, 2, 3. E prende com ponto baixo dentro do anel. Agora é só puxar para fechar o anel, arrematar o fio um pedacinho de uns 20 a 25 centímetros. Prende o fio e de trás para frente, passa o fio aqui no meio. Dá umas 3 voltas só. E amarra aqui atrás. E tá pronto o nosso lacinho. É só ajeitar ele aqui, né, pro mar. E costurar ou colar aqui na frente do sapatinho. Eu vou fazer a costura aqui e já volto. Então, meninas, ficou pronto o sapatinho dela, tá? Da nossa Branca de Neve.
E é isso. Concluímos, meninas, a nossa princesinha. Olha como ficou linda a nossa Branca de Neve. Olha como ficou fofa. Lembra que eu falei pra vocês que ficassem até o final da aula, que eu tenho uma novidade pra vocês? Então, no primeiro link aqui do perfil, né, aqui da descrição do vídeo, vou deixar um link de um super pacote pra vocês, de várias bonecas e amigurumi. Nesse pacote, vocês vão ter direito a videoaulas, a um grupo de WhatsApp pra vocês tirarem dúvidas, e mais de 1.000 receitas, e todo mês essas receitas são atualizadas para vocês por um precinho super bacana. Então, meninas, clica no primeiro link aqui da descrição do vídeo, tá? E vai conferir lá o pacotão que o Artesilinha preparou para vocês.